Então a gente vai pegar uma aguinha e vamos tomar um pequeno banho. Sem dó. É igual entrar na piscina isso aqui. Não tem a mínima diferença. Se você já tentou fazer uma pele incrível, super resistente, mas ficou pesada ou então não durou, abriu buraco, hoje você vai aprender a fazer uma pele leve, incrível, super resistente. Super resistente. Resistente a calor, suor, atrito, à prova d'água. Pra você usar no verão, que é uma estação que a gente sua, né? Que precisa de uma coisa mais resistente. Mas principalmente nas festas de final de ano, carnaval, festa junina, o que for. Vai ser pro ano inteiro essa pele. E você vai ver que a gente vai fazer um teste, a prova de fogo no final. Pra ver se realmente vai durar. E o mais legal, com produtos super acessíveis, nacionais. Que você vai encontrar aí perto de você. E que realmente não vai precisar desembolsar aí, ó. O dinheiro, o salário do mês inteiro em cima de uma maquiagem que vai durar. Já limpei minha pele. E agora a gente vai usar um hidratante que vai ajudar a controlar a oleosidade na nossa pele. Que vai ser esse da Bounty. Ele tem uma textura mais levinha e mais opaca. Então pra quem tem pele oleosa no verão vai super ajudar. Sem fazer careta. E o primeiro truque da make de hoje é que antes da base, a gente vai aplicar umas gotinhas de blindagem na pele. Eu vou usar essa aqui da Vizela. Então eu vou colocar uma gotinha aqui, uma gotinha aqui, uma gotinha aqui e uma gotinha aqui embaixo. É um olhinho. E aí, se você tem pele oleosa, você vai estranhar um pouquinho, mas pode confiar que vai dar certo. Fica com uma textura meio esquisita, mas passa. Depois da blindagem, você vai precisar de uma base super resistente à prova d'água e que tenha um acabamento mais leve. E eu vou usar também, ó, a da Vizela, que é a Fix. Aí você vai falar... É isso, esse vídeo é patrocinado e não está indicado que é patrocinado. Não é patrocinado, eu ganhei de presente, gostei tanto. Tô aqui indicando mesmo, sem ganhar um real, tá? Então, ó, já se inscreve aqui no canal se você chegou aqui de paraquedas. Eu esqueci de me apresentar também no início do vídeo. Será que eu posso me apresentar agora? Eu sou a Isabela Gouveia, sou maquiadora há mais de 7 anos. E também sou criadora do método Autoconhecimento, que já transformou autoestima de mais de 700 mulheres. E com uma didática incrível de ensinar automaquiagem. Então aqui, com certeza, você vai aprender. Muita coisa realmente útil. E vamos voltar aqui pro foco, né? Que a pisciana fazendo vídeo é desse jeito. A cor que eu uso dessa base da Vizela é a número 8. Ó. Eles me mandaram, inclusive, o provador de todos os tons. E aí eu vou te dar uma dica incrível, que é justamente o que faz a sua maquiagem ficar mais leve, tá? Principalmente com essa base, que ela é mais resistente, ela seca rápido. Caraca, não é possível. Ai, ó, se eu chegar até o final do vídeo limpa, já merece realmente 50 likes, tá? Mas a gente vai usar um pincel, ó, com topo retinho, com bastante cerda pra facilitar a aplicação. E a gente vai pegando pouca quantidade e espalhando. Justamente porque é uma base que seca e fica bem grudenta. Por essa resistência dela, por ela ser mais blindada, né? Então, é desse jeito. E aí a gente vai aplicando. Traz aqui pro pescoço e sempre com pouca quantidade. Esse pincel aqui, ó, é o responsável, tá? Por esse acabamento incrível. Eu até prefiro ele do que a esponja. Passei na metade do rosto pra você ver que ela é uma base de soft matte. Então ela fica matte, mas um matte confortável, sabe? Não parece que você morreu. Você tá sem vida. Deixa uma vidinha, que é ao mesmo tempo que ela é sequinha. E a cobertura dela é média, mas ela permite também construir camadas se você gosta de uma cobertura mais alta. Eu falei que a base seca rápido e que ela é grudentinha, mas ela é super fácil de espalhar, tá? Eu só realmente te recomendo pegar de uma outra superfície pra você ir dosando a quantidade de base. Eu acho que eu tô um pouco amarela no vídeo, mas eu juro que ao vivo eu não tô. Tô assim, exatamente no mesmo tom. Base aplicada e eu não passei base aqui, ó, embaixo do olho, porque não precisa, tá? Não tem necessidade de ficar passando 50 camadas. Porque aqui a gente vai usar o corretivo Fix, que é da mesma linha da Vizela. E ele também tem uma cobertura super legal e é super resistente. Mas pode ser o seu corretivo favorito que seja super resistente, né? Claro. Se ele não for resistente, você vai brigar comigo e falar que o meu tutorial não funcionou. Não é culpa minha. E aí eu apliquei aqui e vou usar um pincel, ó, fofinho pra espalhar, pra deixar esse acabamento mais leve e natural, tá? Corretivo aplicado e não tem necessidade nenhuma de você fazer aqueles riscos, sabe? Que eu nem sei nomear aquilo, parece... Sei lá, uma caveira de corretivo. Não tem necessidade nenhuma, tá? Porque a base tem cobertura, o corretivo dá cobertura e a gente precisa manter a dimensão desse rosto. E usar o mínimo de produto possível pra ficar natural. E aí agora eu vou usar um pouquinho do BT Plush. Coloquei até aqui, ó, na minha mão. Pra eu também conseguir dosar essa quantidade. Esse é o tom Vintage. E aí eu vou pegar espalhando aqui com o pincel pra ele vir espalhadinho já pro meu rosto. E vou dar uma coradinha, né? De verão, que combina muito.
Um truque que eu amo pra blush é pegar o restinho que sobrou no pincel aqui, ó, e fazer esse efeito de queimadinho de sol, como se realmente tivesse, enfim, pegado bastante sol, mais do que o necessário. Dá também pra passar um pouquinho aqui em cima, porque quando a gente pega sol, a gente também queima aqui e aqui. Mas aí a última coisa que você faz com o pincel do blush é isso, porque quase não vem produto. É só um toquezinho. Mas dá um efeito bronze, sabe? Bem verão. Produtos cremosos aplicados, bora pro pó. Bora pro pó. Bora para o pó. E adivinha o que eu vou usar? Vizela, eu estou te dando muita moral, hein? Que é isso? Mas eu gostei muito desse pó, porque ele é super fininho, olha. E apesar dele estar branquinho aqui, ele realmente não adiciona cor nenhuma na pele, tá? Não deixa ninguém branca. Ninguém parecendo que tomou sol com óculos escuro. Mas aí você vai, tira um pouquinho, ó, do excesso de corretivo, se tiver acumulado. E eu vou aplicar usando um pincelzinho também, ó, pra eu não aplicar mais do que o necessário. Transpirando pó. Tem que tirar o excesso, tá, gente? Aqui, ó. Antes de aplicar, não faz igual eu, não. Por favor. Mas capricha aqui na zona T, no bigodinho, que é uma região que sua mais, né? Que a maquiagem costuma sair mais rápido. E aí eu usei um pincel menorzinho para aplicar nessa região e no resto do rosto você consegue trocar, ó, para um pincel um pouquinho maior, desde que ele seja fofinho, tá? Não apliquei pó translúcido nessa região aqui que a gente passou o blush cremoso, porque eu vou selar com blush em pó cintilante, que pra gente dar realmente aquele glow. Aquela pele de Hailey Bieber, sabe? Maravilhosa, beijada de sol, saudável. Bebi água, muita água, tô muito saudável. E aí eu vou aplicando por cima, e esse blush da MAC é simplesmente perfeito. Chama Fairly Precious Extra Dimension Blush. O inglês tá bom, hein? Mas olha, a gente vai aplicando ele realmente praticamente não adiciona cobertura, não adiciona textura, só adiciona um glow, um glow. Um glow incrível. E se você quiser, também pode adicionar um pouquinho de contorno em pó para dar um pouquinho mais de profundidade para esse rosto, mas não é necessário. Vocês podem ver que, ó, tô bonita, tô natural. Tô toda natural, eu sou bonita pra caramba! Não tô parecendo um rosto chapado, né? Porque o contorno ele vem justamente para isso, para criar profundidade. Então vou usar um pincel bem fofinho, vou aplicar. E se você quiser aprender qual que é a forma de contornar o seu rosto que vai mais valorizar a característica dele, é só você virar minha aluna e entrar pro método Autoconhecimento, que eu te ensino tudo, eu te ajudo, eu pego na sua mão praticamente. Várias alunas com depoimentos incríveis, o link tá aqui na bio, tá? Para você se inscrever no curso. E realmente faz diferença. Você saber exatamente o local de aplicar pro seu rosto, tá? Vou usar um iluminador dessa paleta da Océane Edition Highlight Palette. Gastando no inglês. Eu espero que dê certo, porque eu nunca usei esse iluminador, mas vai funcionar. Bem bonito ele, hein? Super fininho. Nossa, amei, Oceane. Vou usar mais vezes. E aí, uma dica para você que tem a pele oleosa, não traz esse iluminador até aqui, não. Porque senão realmente vai parecer que você tá suando, entendeu? Você tem que iluminar só essa lateral. O iluminador, ele aparece conforme você se move. Ele não tem que aparecer quando você tá aqui, iluminado aqui, iluminado aqui, iluminado aqui, iluminado aqui, tudo brilhando, tudo suado. Então, realmente, controle aí a mão, tá? Principalmente se você não gosta desse efeito molhadaço no rosto inteiro. Vou finalizar o olho e a boca aqui pra gente voltar e fazer o teste final, a prova de fogo, e ver se isso aqui realmente tá, ó, a prova de tudo. Olha que batom belíssimo! Primeira vez que eu uso ele também, hein? Amei! Cor 50 da Bounty. Já fica aí uma indicação aleatória no vídeo. Pronto, agora sim finalizei essa maquiagem. Inclusive, esse delineador aqui, incrível, perfeito, com as melhores dicas para quem nunca conseguiu fazer ou então para quem nunca tentou e quer aprender da melhor maneira. Eu já te ensinei no vídeo, tá? Vou deixar o link do vídeo aqui. Vai lá assistir que você vai amar. E agora a gente vai usar o Fix. Da Vizela. Ai, meu Deus. Mas sim, eu amei essa linha, realmente, Vizela. Muito obrigada, tá? Por me mandar. E aí a gente vai espirrar ele aqui em cima do rosto e esperar. O gosto não é bom, não, tá, gente? É só pra deixar no rosto mesmo. E esperar secar pra gente fazer o teste da transferência. Minha pele já secou, tô aqui com um guardanapinho. E vamos primeiro esbarrar assim pra gente ver se essa make tá transferindo. Tudo bem. Esse teste é fácil, né? A gente esperava que realmente ia dar certo. Agora vamos dar uma esfregadinha nessa pele. Ó, não tô apertando um pouco, não, tá? Tô esfregando. E olha só.
Gente, pro tanto que eu esfreguei, saiu assim, muito, muito pouco. E saiu principalmente nessa região onde eu não selei direito. Então, se a gente usar o pó, realmente faz toda a diferença. E a gente pode esfregar, porque realmente não sai, assim. A sensação é que o negócio tá grudadão, sabe? Nem o blush saiu, nem a região do blush. Gente, o blush não tá saindo real. Real, tá branco o papel. Mas a gente tem mais um último teste pra fazer. Se passar nesse teste, ó, realmente não tem mais o que melhorar aqui pra fazer isso resistir, tá bom? Então a gente vai pegar uma aguinha e vamos tomar um pequeno banho. Sem dó. Não dá pra falar que eu não... eu acho que, meu Deus do céu, realmente... É igual entrar na piscina isso aqui. Não tem a mínima diferença. Eu vou até esperar. Eu tô molhando tudo aqui embaixo. Mas tudo bem. Agora a gente vai pegar o guardanapo. E a gente vai pescar essas gotinhas pra ver se elas estão escorrendo com maquiagem, ó. Não, sério. Gente. Saiu o batom. Pera aí, que saiu o batom. Mas, ó, tamo pescando aqui, ó. Encostando na pele. Gente, olha esse papel. Inacreditável. Se Juliette soubesse disso aqui no Big Brother, minha filha, ela podia secar as lágrimas e dar menos confusão lá. A minha dor pode ser de exemplo, e tu nem sabe? Seca tuas lágrimas, então pra mim isso seca só like. Eu não seco porque eu sou maquiadora, aí se seca a borra. Que realmente não sai. Isso porque eu tô encostando o papel na pele molhada, que normalmente não é o recomendado, né? O Juliette também tava certo, não é muito recomendado isso aqui não. Mas ó, pode secar, gente, pode secar. Que praticamente não sai, assim, sai muito pouquinho, tipo, muito pouco. A maquiagem tá inteira aqui. Deixa eu terminar de secar só pra eu dar o último recado final aqui. Nossa, até o meu rímel borrou e a pele tá intacta. Devia ter usado um rímel pra dar pra fazer isso aqui. E pronto, resultado final, pele super comprovada. Eu tenho certeza que se você fizer seguindo isso aqui, você vai se surpreender com o resultado assim como eu. Me surpreendi a primeira vez que eu fiz. E se você gostou desse vídeo, se divertiu, aprendeu, descobriu novos produtos, não esquece de dar um like aqui pra mim, tá? Pro YouTube entender que o que eu tô falando tá fazendo sentido, entendeu? E indicar pra mais pessoas. Ajudar mais pessoas a terminarem o evento intactas. E se você ainda não tá inscrita, não esquece de se inscrever, tá bom? Pra continuar acompanhando as novidades, os conteúdos do canal. Um beijo e até o próximo vídeo.